Você já deve ter ouvido falar da SPM Social, mas será que você sabe mesmo o que é essa entidade? Se você acha que estamos aqui só para abraçar árvore, coletar lacre, vender coxinha, está muito enganado. A social é muito mais que isso. Aqui a gente põe em prática o que aprendemos na sala de aula em benefício de comunidades e organizações do terceiro setor. É uma experiência profissional na qual nos preocupamos com responsabilidade socioambiental e cidadania, conceitos que estão se tornando cada vez mais importantes dentro de grandes empresas e serão um diferencial na sua carreira. Isso te deixa um passo à frente da concorrência, ajudando a alcançar o emprego que você sempre quis nas maiores corporações do mercado. Ok, muito legal tudo isso. Mas afinal, o que fazemos exatamente na social? Fazemos consultorias de marketing para ONGs, projetos de sustentabilidade para SPM, eventos internos como Trote Solidário e a doação de sangue, eventos especiais como Bem na Moda e o Prêmio Renato Castelo Branco, além de trabalhos em comunidades de baixo IDH. Em 10 anos de história, foram mais de 50 entidades beneficiadas com os eventos, 120 ONGs atendidas e mais de 700 alunos envolvidos diretamente. Tudo isso é resultado da soma de profissionalismo, conhecimento, trabalho em equipe e, principalmente, da união de alunos que aqui dentro se tornam grandes amigos e grandes pessoas. Se você quer fazer parte de tudo isso, participe do nosso processo seletivo. Você procura fazer a diferença. Nós procuramos você.